Ai, meu Deus. Vem, outro. Vem! Corre, rápido! Já vem, Isabela! Ai, nossa, agora quebrou tudo. Eu! Toma mais, você ganha o presente. Ah, o tio Lugar, olha o Lugar, olha o Lugar, olha o Lugar. Vem, Isabela! Lá vem! Sai, Arthur! Vem, monte! Ai! Ai, a monta! Atira, Lorenzo! Ai, que coisa mais querida!